É, mano. Nunca pensei que o Khan ia ficar por fora um episódio e ia ter que conversar com você. Ainda bem, né, mano? Só falava com ele, mano. Ainda bem nada. Eu te odeio, mano. Por mim, eu não falaria com você Mano, nunca. Eu só falei com eu você também não, mano. porque a gente tem um negócio em comum, mano. Vamos indo? Vamos. A gente vai dar uma partida onde por lá? Demon Slasher, né? É, Demon Slasher. Beleza. Então vai, vambora. Ai, cara. Mano, você não cansa, velho. Eu não Pra canso cá, o quê? tá? Eu não canso o quê? Eu Mano, nunca fui na ó, Lesco, sabia? segundo. Nunca? Caraca, que Nunca fui triste, na hein, Lesco. mano? Foi mais Nunca. 4 vezes, mano. Pegou alguma coisa? Não. Tá, Eu só quero uma coisa e não vem. então, as coisas que a gente quer é uma diferente da outra, tá ligado? Então tá suave. O que Por que você quê? quer? Porque eu quero tentar pegar o bambuzinho Tá, eu e também. a. Aí é complicado. Eu quero tentar pegar o bambuzinho e a. E uma espada melhor. E se eu não me engano, você quer pegar o chapéu, não é? É, eu quero pegar o chapéu. É, eu não quero o chapéu. Pra mim o chapéu, tipo, é meio Não, denso. mas o bambuzinho, se eu não me engano, ele já vem direto no É, Envy. então, ele é drop de Envy, então isso é suave. Ela é pra direita ou pra Então, esquerda? é aqui, Ah, ó. tá. É Tá aqui na frente. embaixo. Eu Mano, tava eu vendo nunca aqui. batalhei contra ela, velho. Não sei qual é o padrão dos ataques dela. Não, eu acho que tem que mudar a party primeiro, velho. Senão vai dar É ruim, mano. verdade, manda party, cria você. Melhor. Deus. É, beleza, boa. Aproveita e cria party aí, é que eu acho melhor você criar. Pronto, Oxi! já mandei pra tu. Fui tacar ela pauta aqui, não foi? Pronto, aceitei. Ela é forte, tá? Ela é Os forte? ataques de. Não, tipo, os ataques de fogo dela é o que mais prejudica. Ela quebra sua defesa também. Ah, tá, beleza. Cara, tranquilo. Eu pensei que ia ter que colocar o spawn em algum canto, mas não vai precisar, não. Não, ela é suave. É, Ainda mais sei. com dois, mano. É, com dois é mais fácil ainda. Você tava solando ela, né? Solano. Eu matei, Beleza. mano, 5 vezes, não veio um chapéu. É, então, eu decidi a gente fazer isso aqui junto, por isso que eu te chamei. Porque, pra ser muito sincero, mano, se vou ficar fazendo você separado, a gente ia ficar se atacando toda hora, velho. Então vai ser mais lucrativo se a gente fizer junto. Acordo. E aí a gente faz aquele esquema do drop. Se vier um chapéu, você pode pegar, porque eu não tô ligando. Mas se vier uma espada, você me dá, fechou? O legal da Nezuka é que ela fica do lado do bichinho da respiração da velocidade lá, mano. Da velocidade. Ah, o Slasher? Você tá falando da Demoarte? Ah, você já teleportou por aqui, né? É, daí é só a gente voltar pro nosso caminho que a gente vai estar lá já. Daí a gente já vai nos outros ali, que é uma boa. Aí, Não eu viu tô. nada. E aí, vem alguma coisa? Não. Sério? Quer aproveitar e fazer o bagulho do Slasher? Vamos. Vamos Mano, já lá, vai. peguei todos os Haori. Todas as espadas, menos Todas a as do espadas? inseto. Ah, tá. É, menos do inseto, óbvio. Ah, tá. Menos a mais importante, né? Cara, pior que eu já vim no Slasher e eu nunca vim nela, velho. Porque eu tenho uma outra conta que é a Loni, tá ligado? Não, mas o Slash é tranquilo, por causa Não, eu que. sei, o Slasher é bem fácil. É o spawn, né? Tipo, a gente vai no cavalo e já vai nascer na frente dele. E sem contar que o Slasher é bem fácil, né? O Slasher É. é bem, bem fácil, tá? Vai começar? Já Nossa, comecei. usar Thunder God pra derrotar um bicho desse é mancado, hein? Oxi, o negócio de dar o dobro de dano vai matar mais rápido, é. É Ah, lucro. mas nem precisa. Porque tá de noite, você não falou que a Nezuko só spawna de manhã? Ou você tava Sim. mentindo pra mim? A Então. Nexus só spawna de manhã. Então, vai mudar o que a gente matar ele rápido, devagar? Que eu já vou pros outros Oni. Ah, tá, você pretende matar os outros ainda. É óbvio. A meta é pegar o chapéu, mano. Se eu não pegar ele nesse episódio, eu desisto, velho. Só queria virar Oni, mano. Que bad, velho. Fico triste por você. Ainda bem que eu não quero virar um Oni. Acho que nem compensa mais virar Oni nesse episódio ou no próximo. Que eu tô Compensa com se você. 83 de maestria na espada. 83? Caraca, você matou muito boss mesmo, velho. Muito boss. Você tá dando muito dano. Você tá com quanto? Tô com menos que você, tô com 68. 60, então. É, 68. Tô com de maestria. Eu só literalmente matei boss, mano. É pra estar um nível muito mais alto. É. Uns 80 por aí. Provavelmente. Por que você não matou o boss pegando quest? Porque eu não era Por Slayer quê? ainda e também eu tava Ué, matando o Sabito. você virou Slayer ao mesmo tempo que eu? É, então, só que daí eu já tava começando a pegar chapéu desde o primeiro episódio, velho. Ah, você tá desde o primeiro episódio tentando pegar o chapéu? Sim. Nossa, que dó de você, velho. Deu uma mancada se dropasse eu fosse o cara que pegasse, né? Fala. Então. Tô até Aí. meio pá. Não Dropou viu nada, nada. triste. Caraca, Tá. você tá com azar. A Nezuko não spawna de coisa, né? É, não spawn de dia. Beleza, tá, vamos indo pro próximo. Tem outro ninho por aqui perto? É perto da mansão borboleta, né? É, aqui perto é a mansão borboleta. Tá. Aqui é perto da mansão borboleta? Ah, é, né? A mansão borboleta é pra direita. Pera. Agora eu esqueci o caminho, velho. Se eu não me engano, é, você vai reto aqui e vira direita, a mansão borboleta, né? Ou era Eu ali à acho que vai esquerda? reto aqui e vira pra esquerda. Provavelmente é isso. Não me lembro, cara. Mandar real. A gente poderia ter pego Então, com a também bala não que me lembro, a não. gente perderia menos tempo. Porque nessa. O Slasher ele é tier 1, né? Ele é tier 1. Tem um cavalo aqui na frente, vem cá. Esse cavalo aqui é o perto da mansão borboleta, se pá. Ou não? Não, não, não. Não, Na não, não. mansão borboleta a gente foi pro lado ao contrário, era pra É, a gente direita, tá na então. seleção final. É. Vamos mostrar É. na borboleta. É, então. Eu Mansão quero ver. borboleta pra quê? Ué, os outros dois inícios, né? Perto de lá? Já tem um cavalo que leva pra lá. Ah, tá. Qual é a fila? Obuyashi Katsura. Beleza, tô colando. Então. Eu acho que eu não devo ter esse, mano. É Não tem. tranquilo, é 1.200 só.
Calma aí, deixa eu pegar aqui no meu negocinho. Preciso nem achar Tony aí. Eu nem tento matar ele sozinho. Eu mato ele de dia quando tá perdendo vida. Ah, o único chato é o da seta. Acho todos chatos, porque tem um que dá muito dano na mão e outro que dá na seta. Que não tem como desviar. O mais chato é o da seta. Se você pegar. Pega o da mão e você vê como é fácil. Cola aqui. Vem cá. Calma aí que eu tô pegando a missão aqui no meu corvo, velho. O problema é aparecer aqui. Depois eu quero pegar minha missão também, então. Aí você fica tancando, tá? Ok. Deixa ele vir pra cá. É bem fácil derrotar ela, pô. Eu tô com medo de chamar a atenção desses outros Oni aí, ó. Calma aí que eu tô com um banner, irmão. Deixa eu combar aqui. Não atrapalha, tá, não, velho. Esse dá um sítio também, né? Ah, esse atrapalhou. Aí você fica solo aí. Calma aí que eu vou fazer os negócios. Não, pode segurar. Você não vai morrer pra você. Impossível. Qual o nome dela mesmo? Susumaru. Ela não é Yahaba, não, né? Não, Yahaba tá aqui no lado. Tá, já vou pegar... Queria pegar o do Yahaba, mas... Não, o Yahaba tá aqui no lado, é só de se matar. Na verdade, eu queria pegar o dela, mas acho que não vai ter. Quer ir matando ela, tá. Eu mato o Yahaba enquanto isso? Porque eu já dei dano aí mesmo. Mano, acho que eu vou morrer aqui, velho. Tá brincando com a minha cara, né, velho? Eu tô achando, não sei. Calma aí, vai. Você não quer pegar o Yahaba, não? Enquanto eu tô aqui? O Yahaba é pior, eu não consigo matar nenhum desses. Como não, mano? Desculpa, eu não sei como vai esses boss. Que isso, cara. Na moral. Por isso que eu pego conta de dia. Nossa. Mano, eu já matei esses dois. No último episódio, eu matei eles duas vezes cada, velho. Solo. Pô. É esse. E ele é o mais fácil, tá? Se você tá... Essa aqui é a mais fácil. Se você tá achando ela difícil, o outro você vai sofrer muito, então. Eu não sei o que acontece, mano. Eu acho ela mais difícil. Não, nem ferrando. Agora ela não tá. Não sei porque. Ela não tá usando os ataques dela. Agora usou. É só chegar de perto, mano, que ela vai te atacar na mão. Aí. Morreu. Aí, dropou um pote. Isso é muito rápido, velho. Não peguei, mano. Sempre peguei um spot. Quem deu mais dano é quem pega, né? Não, tô brincando. Ah, senão, tá. Senão eu vou pegar todos os drops, aí vai ser meio complicado. Ah, beleza. E não é, não? Óbvio que não. Vai lá, combo aí. Não precisa dar um combo desse dele, não, mano. Você acha? Sim. Tá, vamos ver, vamos aprender. Tá. É, então. Agora ele acertou a seta. É, então. Por isso que acho que eu tenho que te ajudar. Por isso que eu acho ele mais certinho, ele acerta muito certo. Não precisa usar esse combo nele, não, mano. Ele é um pouco mais tranquilo. Tipo, ele é só chato quando ele usa seta, tá ligado? Igual agora. Ele quebra sua defesa? Quebra. Todos os ataques dele quebra a defesa. Então, isso que eu acho pá, mano. Aí, agora já era, agora ele foi. Ó, todo ataque se ele te acertar quebra a tua defesa. Então fica muito perto dele. Tá. Só não apanha pra ele atuar, né, também. Vai lá. Ok. Boa, agora foi bem. Joga pro alto, C. Ah. Mano, minha ult tá dando 100 de dano, velho. Eu tô ficando muito feliz com isso. Mas é o máximo. É. Viu só, mano? Não é difícil derrotar ele, não, velho. É facinho. Tipo, é só ficar perto. Se ficar longe, ferrou. Tem que ficar muito perto dele, porque ele não vai conseguir usar nada em você. A outra também é a mesma coisa. Se você ficar perto, que ambos não vão conseguir atacar com nada. Ok. O que eu acho mais estranho, mano, que esses bichos é nível 2. Parece que vem menos drop que os outros, velho. Morreu. Ou é muito azar, velho. Nossa, tá vivo. Deixa eu ver. Pegou? O Haori do Zenitsu, velho. O Haori do Zenitsu eu já tenho. Quer pegar pra você? Não, eu já tenho todos, velho. É. Eu queria pedir Zenitsu aqui sem querer até, velho. Eu já tenho ali já. Vamos lá matar ela mais uma vez, cola aí. Ah, toma cuidado com essas bolas aí que ela ataca, tá? É o ataque mais forte dela. Uhum. Que ela ataca tipo um monte. E fica perto dela pra me ajudar. O problema é que eu chamo a atenção de Oni aqui. Pô, mata o Oni logo, velho. Vou matar, é vai. Normal, mano. Pô, tô sem inspiração de novo, mano. Chama a atenção dela um pouquinho. Valeu. Chamei. Nossa, sem Slayer. Mano, quando você virar Oni, eu acho que você vai sentir muita vontade de fazer qualquer coisa, velho. Mano, quando eu virar Oni, acabou, tá? Só pra deixar claro. Ah. Ninguém desceu pra ver ter paz. Todo episódio eu vou me matar. Será que vai sobrar só um, não? Ah, tá. Eu vou te matar e ainda vou te jogar na água. Igual eu faço com você sempre. É que eu ainda não tive a oportunidade, mas... Ok. É igual eu faço sempre com você que quer fazer comigo, entendi. Achei massa. Pega ela aí, vai lá. Aí, errou. Oxi. Tá brincando. Eu levantei aqui do nada. Aí você errou. Aí você errou ela. Pega ela na volta, vai lá. Ó, o outro já vai spawnar, tá? A gente vai matar ele também. O legal é que ficar matando eles é o tempo da Nezuko nascer. Que sim. É o... Só nasce de dia. Então, o objetivo aqui é você pegar o drop que você quer e eu pegar o drop que eu quero. Eu pegar a merda do bambu danês e uma espada, que eu preciso muito de uma espada. Você fica com o bambu danês e o chapéu. Que o chapéu é mais raro, então, tipo, eu tô deixando você ficar com o chapéu mais raro e eu só quero a espada em troca dessa nossa parceria aqui. E eu ainda tô te ensinando a matar a boss, ó. Você não matava eles? Ah, mas eu me virava antes, mano. Nem precisava disso, velho. Eu acho que isso nem deve ser levado em consideração. Quantas vezes já matou eles já?
Tá indo pra segunda agora, velho. Esses aqui... É, duas vezes só ela, e o outro vai matar mais duas. Nesse vídeo, só duas, ok. Então, e aí? Mas em off farmando aqui... Ah, você mata uma vez por dia. Eu já matei muitas vezes. Você só mata de manhã, cara. É? É, então você mata uma vez, pô. Eu vou descobrir um macete pra pegar esse spot aí. Beleza, vai, vamos pro próximo, vem. Deixa eu. Tá. Quando eu começar a te bater, eu bato nele. Não, você vai pegar o retorno dele, calma aí. Ah, tá. Tipo aqui. Vai lá, pega agora que eu tô sem respiração. Aí. Bem tá. Facinho. Usa o V dele tá. Também, uma hora ou outra. Só que você já usou o centro da sua. Acho que agora é bom, ó. Putz, ele me acertou. Deixa eu. Vai lá. Caiu o Deus, que merda. Tá, agora minha vez, salvar, né? Sempre. Se você usasse Nossa. O V nele, eu acho que ele é mais suave, que daria pra cair e depois usar o C. Nossa, sempre é a quest dele. Nem peguei. Deixa eu ver se eu tenho a quest dele aqui. Cadê a merda do meu pássaro? Nem tem a quest dele, velho. Tenta se usar. Mano, eu fui escondido no meu mato aqui, na minha cabeça. Eu tento se usar. Oh, cuidado, a outra vai spawnar aqui, velho. Aí vai ser um problema, tá? Tá, então... Nossa. Não, mas acho que não vai chamar a atenção dela, não. Ah, não vai não, relaxa. Confia. Deixa eu pegar a quest aqui. Confia. Se ela spawnar aqui, ela vai vir de peso em mim, velho. Eu tô do lado dela, mano. Nossa, eu excluí a missão dele, eu tava com a missãozinha, mano. Eu queria a missão dele, mas só que eu não tô com ela, então tá meio complicado. Ah, mas vale a pena, só o drop já tá... É tier 2, né? Então tá ótimo. Só o drop já tá muito bom, já. Tá, você vai jogar ela pra... Pro bicho, mano, que tá... Que vai nascer. Mas... já tô aqui mesmo. Ele vai morrer antes, então. Um hit só. Nossa senhora. Tá. Nossa, eu vou morrer. Pronto. Ah, meu Deus, mano. Não consigo pegar, velho. Vai, vamos nela. Eu tô com pouca vida se eu botar aqui, mano. Vai me ajudar não, velho? Vou. Espera um pouquinho. Deixa eu botar aqui, né? Tá, agora eu vou ajudar. Agora que eu tô arrebentando ela. Tá, então eu vou pegar a volta. Tá. Deixa eu bater nela que eu tô com God Speed, eu dou mais dano. Vai lá, aproveita então. Cara, agora é só a gente depois que eu farmando a Nesca, velho. Já tá ficando de dia já? Acho que vai dar tempo do outro nascer, daí ele vai morrer pro sol e vai ficar suave. Olha só, velho. Tá vendo? Você matou eles 3 vezes, mano. E aí? Ah, mano. Eu mato mais no dia, velho. Você mata mais no dia inteiro, né? Aqui nós nós matou 3 vezes em pouco tempo, mano. Mas é tranquilo. Vem cá. Valeu. Não! Tá mec ainda. Pronto. Deixa eu bater também, né? Ixi! Ah, ué? Tá tomando dano pro sol, mesmo. Tá tomando pro sol, amanheceu. Ah, tá. O outro tá spawnado ainda, calma aí, deixa eu agrar o outro. Ah, o outro nem spawnou, mano. Não, o outro não precisa. Ué, seria 2, tá louco? Dropou nada. Não, o outro não precisa por causa que ele não morre instantaneamente. É 20 de dano. Eu ele sei, igual, um bom ela tempo. Tá tomando, só que ele não vai spawnar mais, isso que eu quero dizer. Tá, agora tem uma parada. Ou a gente vai andando pra missão borboleta ou a gente se mata aqui. É um dos dois. Acho que a gente vai andando, né? Vamos andando, velho. A gente tem God Speed. Tá, bom que seu cara no decor. Mas ele na frente tem um cavalo, não tem? Não, só na missão borboleta. Deve ter um aqui na direita, talvez, mano. Se eu não me engano, tinha um cavalo por aí. Aqui, ó, virando na esquerda, ó. Talvez tenha aí nessa direita aí, mas eu não sei. O que eu tenho certeza é que na missão borboleta, que é bem mais perto. Não, tem um aqui, ó. Tô indo pra lá. Putz. Opa, tinha alguém matando um slash ali. Porque eu acabei de ver um baú dropado aqui. Então provavelmente eles vão na Nezuko. É, cara, aproveita, vai ser. Eu acho que eles vão fazer a missão de Oni, mas se for na Nezuko, você tá junto de. Tá junto comigo agora de party, pelo menos eu não vou te matar dessa vez. É. Daí a gente mata eles. É, exatamente. Mas acho que eles não vão estar aqui na Nezuko, não. Eles são fracos. Da última vez, o único que teve coragem de vir aqui na Nezuko foi o Crazy, velho. E, bom, veio na Nesco sozinho praticamente, porque os outros que estavam com ele morreu todos. Mano, eu fiquei com dó deles e eu vou ter que chevelar uma parada. Eu ajudei eles. É. Okay. É, ensinei eles a jogar, eles eram muito noobzinho, mano. Como vai ter graça na final? Já tinha que ensinar, né? Acho que agora os caras vão dar um trabalho, hein? Eu acho que não. Eu ensinando os negócios? Como não? É, então, você ensinando os negócios, como daria trabalho? Aí que você deveria ter medo disso. Você ensinando os negócios, como daria trabalho? Putz, eu tenho a missão dela aqui de novo, velho. Eu não tenho a missão dela. Eu sou muito sortudo, véi. Você é mesmo? Vai pegar o chapéu, nada. Ah, ok. Você bateu nela, ela focou em mim. Essa merda não focou em você não, foi em mim. Foi a bomba guiada dela. Tá, eu chamei a atenção dela. Vou tomar outra de novo. Opa, chegou uma... Ah, foi em mim. Chegou uma quest boa, deixa eu ver o que que é. Tomara que seja matar nisso, mano, pelo amor de Deus. Caraca, mas a merda do meu... passarinho, ele é todo cagado, mano. Qual que veio? Aê, boa, derrotar nisso. Ah, então tranquilo.
Ele tava xingando esse seu passarinho já. Ô, oh, merda. Nocautei ela. Nossa, soltei o C. Bate, bate, bate. Boa. Toma. Meu Deus! Oxi, eu nunca vi isso acontecer. Eu virei blocos. Aí, não foi. Veio nada. Nada. Caraca, cara, que merda, mano. Que level tu tá já? 67. Tô 75, mano. Só dessas missões, 75? Aí. 75? 75. Ah, tá, beleza. Eu tô level 75 já, mano. Caraca, mano. Ela vai descer de novo, é bem pertinho, é bem rapidinho. Ai, tá, beleza, vai. Vamos continuar matando ela então, velho. Não é possível que uma hora ou outra ela não drope pelo menos uma espada, cara. Ou a porcaria do bambu, né, velho? Que é o que eu queria. Mano, acho que o pior é que vai dropar coisa boa nessa próxima vez que a gente matar, velho. Ah. Porque não veio nada em nenhum. Você percebeu? Só veio o pote. Tomara que você esteja certo, Mandina. Oxi, olha lá, Hype. Então, o que que esses caras estão fazendo aqui, velho? Será que eles estão querendo propor uma batalha? Mano, acho que eles vão matar Nezuko, velho. Eles vão atrapalhar. Mesmo se eles não tiver propondo batalha. E aí? Opa. Opa. Então, seguinte, a Nezuko é nossa, mano. Se vocês vierem. É isso. Vocês estão vindo aqui pra tentar farmar Nezuko? É. Óbvio. E... Então, beleza, então vamos propor uma batalha então no episódio de hoje. Se vocês conseguirem derrotar nós dois. A Nesco é de vocês. Agora, se nós derrotar vocês, a Nesco é nossa hoje. De boa. E vamos uma parada justa, assim. E ninguém atrapalha ninguém. Choro. É, vai um, Veneno. É. E aí, quem quer enfrentar quem? Eu deixo vocês escolher. Eu vou com o Tenshi. Beleza. Você me enfrenta, Veneno? Enfrenta. Então vai, então vamos lá, Tenshi. Se você perder isso aí, eu vou te matar, viu, moleque? Não, não vou perder, velho. Você não perde eu essa merda, não. Não. Vai, vamos lá. No 3? Bora. Vai, 1, 2, 3 e marcha. Tá. Ah, inteligente, mano. Ah, esse aqui é trovão. Os dois é trovão? Os dois é trovão. Aham. Uhum. Ah, tá. Legal. Nossa. Ô, esse aqui tá dando trabalho, hein? Melhorou. Depois das dicas, então, ó. Valeu a pena, né? O Veneno tá jogando bem, até. Comparado ao Veneno que eu conhecia antes. Então. Melhorei, pô. Então, toma aí, pra ficar ligeiro já. Beleza, mas eu ensinei, tão bem assim, porque já morreu, né? Já morreu aí já? Já, beleza, eu já vou levar pra água. Naquele lugar lá mesmo. Ah, não vou levar pra água, não. A Nezuko daqui a pouco vai spawnar. Putz, ela verdade. Já spawnou. Aí, ela já spawnou, né? É, tá, mas já foi já. Agora só falta você, veneninha. Ah, merda de coisa. Eu vou fazer a coisa mais humilhante de todas aqui, né? Vou reviver ele pra matar ele de novo. Tá de brincadeira, né, velho? É, eu já fiz isso, já matei. Vou fazer de novo. Meu Deus do céu. Boa. Falta uma. Beleza, nice. Um cara acertou o Taon ali, velho. Caraca, o Veneno tá dando liga, hein? Tá dando PVP bacana até. Ah, tá vivo ainda, cara. É porque eu tô tentando acertar um combo novo nele, mas não tá dando muito certo. Opa, nova quest. Oh, alguém bate na Nesco. Ah, eu apertei o botão errado. Não, Nesco não despawna não, isso é suave. Ah, mas a gente vai perder, alguma, né, cara? Não, já ficou de noite, nem tem como mais, despawna mais. Nossa, perfeito. Nossa, péssima hora pra vocês virem, mano. Vocês perderam a última Nezuko do dia, literalmente. Exato. E vocês ainda atrapalharam a gente pra perder a última, velho. Nossa, que velho. Que merda. Eu vou usar como básico em você, Veneno. Dane-se, velho. Beleza. Quer mandar a real, velho. Quero acabar essa merda logo, velho. Você fez eu perder uma Nezuko. Eu vou usar o combo AP. Mano, a gente tem que finalizar ali juntos, mano. Claro. É, mano. Merda. No, nem ferrando. Tá sem respiração? Que isso, tô... velho? Demorando muito, mano. Tô, cara. Ele tá correndo um pouco aqui, velho. Não é assim também tão fácil, não, velho. Tô esperando mais, mano. Agora eu vou de F, eu acho, hein. O carinha tá correndo um pouquinho aqui, mano. Aí, pronto. Fez a boa? Fiz, agora eu fiz. Meu bagulho não foi! Ah, não acredito, cara! Não acredito, mano! Que merda! Só tá correndo esse bosta! Por que você tá correndo? Nossa, eu tô sem energia. Ah, você não tem nada de estamina? Não, pô, acabou. Ih, rapaz, esse problemão, velho. O que eu falei, hein? Deu ruim. Ô, louco, que combo. Bom...
mesmo. Ah, F. Não. Caraca, não é possível que esse cara tá desviando assim, véi. Só meio malditinho, né, Veneno? Só demorou muito pra morrer, cara. É, eu sou chato, mano. Agora fui. Então parei o combo. Eu queria te matar desse jeito. Pô, espera muito foi, menos do Veneno, mano. Ah, sério, cara? Ah, Veneno, vai embora. Comer. Você poupou meu anesco. Na moral. Caraca, cara. Ah, que merda, hein, Tenchi? Então, mano. O cara só atrapalhou, mano. Agora nós vamos ter que matar essa última aqui e esperar ficar de manhã, velho. Minha Nichirin tá quase quebrando, mandar real, tá? Ah, depois a gente conserta, velho. Ah, porque a gente foi pro PvP. Quando é com player, quebra mais rápido. Quando é com player, quebra muito mais rápido. Ela tá quase quebrando já. Não adianta nem ativar agora a Godspeed, porque... Bom... É. Ela vai, só vai spawnar outra agora de manhã. Se ele não tivesse aparecido no meio, seria bem... Opa! Se ele tivesse aparecido no meio, seria bem mais fácil, cara. E bota fácil nisso, mano. Oh, mas o cara melhorou no PvP, mano. Um pouco. Realmente. O veneno deu mais trabalho, comparado ao veneno de antes lá, que era horrível. É o Taman não. Então... Só que eu não sei... É. Mas tinha que parar de neve, ó. Ah, sim. O veneno deu uma boa melhorada também. Não sei que level ele tá, mas ele deu uma boa melhorada. Não, tipo, não chegou a me dar muito dano, mas foi um pouco mais chato. Então, foi um PvP mais duradouro e tal. É. Ele soube, pelo menos, correr bem e tal, defender bem. Isso foi bem massa. Minha vez. Vai. Ah, maldita, recuperou bem no meio do bagulho, velho. Tô tentando juntar dois combos nela, velho. E qual seria? O Z e o C. Pra depois matar no último X. Morreu. Ô, mano, você é muito rápido, velho. Como assim, mano? Eu cliquei bonitinho. Eu acho que você tá clicando tão bonitinho quanto parece, cara. Ah, eita, Tenchi. Será... Viu alguma coisa pra você? Nada. Quer ir nos próximos? Quer ir nos outros boss lá? Vamos, mano. O problema é se eles estiverem lá nos outros dois também, né? Vai ter que matar isso pra pegar os outros boss também, cara. E daí a gente vai perder um boss a mais que a gente poderia matar, mano. Exato. Que agora a gente vai matar dois lá, né? Ou você quer ir no Slasher? É, dá pra gente ir no Slasher, é verdade. Ele fica bem aqui do lado. A gente pode um Slasher, do Slasher ir pra lá. De lá a gente já pega, mata eles até amanhecer, volta, mata Nesco, cara, uma hora ou outra a gente vai pegar esses drops, mano. Deixa eu ver, será que o bambu não dropou? Realmente não dropou, mano. Caraca, eu não lembrava que era tão difícil de dropar a merda do bambu da Nesco, mano. Eu só queria essa merda e uma espada. Só queria, mano, só o chapéu, velho. O bambu tanto faz pra mim, mano. Sério? É, tipo, era uma coisa extra pra mim. Tipo, ele é bom, é. Vou ter um item a mais que os carinha aí, vou. Mas, mano... Só o chapéuzinho já ia me ajudar muito. O bambu é bem GG, mano. Como ela você, né? Tô sem respiração. Eu acho que, tipo, o bambu pra mim seria um crucial, velho. Que eu teria um item muito a mais, velho. Quanto você tem de vida, por exemplo? Eu tenho 596. Então. No level 67. Então. Eu tenho 631. E meu level tá bem mais alto. Dá uns 30 de vida, bambu. Cara, muito azar, mano. Eu acho, mano, que a gente tá com muito azar, velho. Não é possível, mano. Cara, isso não é possível. Não tá dropando nada em nenhum, mano. Em nenhum, nenhum mesmo. Cara, já nenhum, tem... é nada. Nenhum, nenhum, nenhum. A gente não conseguiu nada. A gente passou esse tempo todo matando Nesco e tudo e não conseguiu nada. Caraca, não pegou um bambu, não pegou nada, só pegou Elixir, cara. Pode ser tier 1, pode ser tier 2, não vem nada, mano. Tá triste isso aí. Aqui, se eu não me engano, é a mansão da borboleta. É verdade. Putz, nem aqui é a mansão da borboleta, mano. É, eu acho que você gosta do caminho mais longo, se pá, hein, amigão. Mano, também tô achando. Ah, não, é aqui sim, ali, ó. Se pá, você fez a gente pegar um caminho mais longo. Pô, mas a mansão da borboleta é de cria, velho. Que de cria, mano? Vai pra bosta. Mano, é de cria, mano. Eu queria ir logo pelo caminho ali mais perto. Perderia menos tempo. Tá, eu vou consertar minha tirinha e depois eu te encontro lá, beleza? A gente mata mais eles mais algumas vezes. Até a gente conseguir essas coisas. A Nezuko, a gente vai ter que matar umas 50 vezes, pelo que parece, pra conseguir a porcaria do bambu. E eu vou matar todos os bairros do jogo, enquanto isso. Ah, eu te encontro lá nos dois. Você vai lá, né? Vou. Beleza, então. Eu teleportei pro lugar errado. Bom... Eu me encontro com ele daqui a pouco, então. Ô, cara. Que azar miserável, velho. Na moral, mano. Que azar miserável, velho. Na moral, velho. A gente derrotou tantas vezes e não dropou nada. Qual era a vila mesmo? Era a vila Kiribating, que era inicial? Ou era o Shamaru? Ah, lá vamos nós matar bosses, até conseguir pegar a porcaria do item. Eu tenho que, pelo menos, conseguir ir pro final. Duas coisas que eu preciso pra final. O bambu da Nezuko e a espada Shinobu. Eu preciso disso pra final, cara. É um bagulho que é crucial e eu preciso de ter, velho. Eu tenho que ter. Literalmente, eu tenho que ter, mano. Mano, por que às vezes eles vão pra longe, né, velho? O ideal era, tipo, quando eu usar o V, eles iam pra perto. Às vezes o V não vai do jeito que eu quero, mano. Dá uma agonia disso. Dá uma agonia tão grande disso, mano. Só não quis ir de novo. Legal. Tá suave, pô. Não dá problema nenhum, não. Tá tranquilo. Só acaba com o meu combo inteirinho, mas tá tranquilo lá. Ou ela vai pra longe também e ferra minha vida. Ah, o Tenchi chegou. Venho nada de novo.
Oh, porcaria. Já era. Mata, amigão. Tô sem respiração. Aí. Dropou nada. Vai, vem você. Tá quase amanhecendo mesmo. Ela vai ser a última que eu vou matar, depois eu vou para isso, mano. Caraca, tem chino, acertou um tapa até agora. Você tá de brincadeira com minha cara, né, mano? O bicho tá me arrebentando aqui, velho. Aê. Nada. Ah! Cara, não é possível. Vamos pra merda, Nesco. É muito azar, velho. A gente já matou todos os anis do jogo, né? Já. É. E pegamos todos. E pegamos nada até agora. Massa. Não peguei uma espada, não peguei nada. Nada, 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 nada. Massa que vem a Raori, velho. Nossa senhora, que lixo, cara. É, a gente vai ficar um tempo matando a Nesco agora, hein. Já se prepara, já. Um bom tempo na Nesco. É, já se prepara, já, porque a gente vai ter um bom tempo de Nesco agora, velho. Um ótimo tempo de ficar derrotando a Nesco. Eu acho que não vai ter hoje não, mano. Ah, vai. Uma hora ou outra, ela vai.